Capoeira não é singular. Os negros que foram trazidos ao Brasil vieram de diferentes partes da África à origem da luta. E à medida com que ela ganhava o país, ganhava também diferentes características. A capoeira Angola é mais antiga, tradicional. Até o mestre Miguel falava que o João Pequeno tinha a característica mais da capoeira primitiva, aquela capoeira mais mato. Mas quando a capoeira vem para a cidade, ela pega a malandragem da cidade, do cais do porto, das feiras, de pichichar, de estar esperto para não ser roubado. Então a capoeira pega essa malandragem urbana e ela fica mais perigosa com aquele fundamento que veio do mato. Mas o João Pequeno ainda carregava muito daquela capoeira mais antiga, mais primitiva. Primitiva é de primeiro, né? Não é de atrasado. O decorrer da história da capoeira pode ser dividido em quatro partes, né? O período da escravidão, o período da malandragem, pós já mais um fenômeno urbano, pós abolição da escravatura e proclamação da república, né? Período das academias, que é o período que a capoeira começa a se legalizar, porque no período anterior ela se torna crime. Um dono de academia, ali na Duque de Caxias, a academia Kidokan, descobriu nós. Eu estava com um grupo bom ali, umas 20 pessoas fazendo capoeira. E aí veio me convidar para mim ir para a academia, que era um lugar melhor e tal, nos convencendo, né? Aí eu falo para o dono dessa academia que a gente só iria para lá se ele trouxesse um mestre para nós. E ele trouxe um mestre carioca. Rio de Janeiro, trouxe o mestre Souza, e o Souza começou a nos ensinar a capoeira, mas aí já vi que era outro tipo de capoeira, né? E aí tinha que fazer saudação à bandeira, salve à bandeira, posturas militares dentro da aula de capoeira, cordas na cintura, graduação. E a gente tá, é assim, tá? A gente não sabia, né? E reproduzimos isso. Dei aula dessa forma também. Mas logo apareceu a violência na capoeira. Depois do Souza veio o Cerqueira, veio o Ferro Velho, veio o Índio, veio o Mestre Paulinho. Mas todos esses mestres que vieram para cá, sempre com esse intuito de competir, de brigar, de disputar o mercado da capoeira nas academias. Na década de 70 surge esse pessoal, mas também começa a ter um movimento da capoeira nacional, que é a questão das academias. Então começaram a vir vários grupos, né, de outros locais, mestres de outros locais, criando seus grupos e intercambiando, trazendo na época os cordéis, né, que é uma coisa também nova para a capoeira, usar a questão da corda. Em Curitiba eu vim conhecer o mestre Miguel Machado. E aí eu vi a diferença do mestre Miguel Machado dos outros mestres. E aí eu convido ele para vir conhecer nosso trabalho no Rio Grande do Sul. E ele vem. E vem e acaba morando comigo. Nessa época eu estou solteiro, estou morando num apartamentozinho pequeno, na Cidade Baixa. E ele vem morar comigo e ele começa a fazer um trabalho revolucionando a capoeira do Rio Grande do Sul. Revolucionando por quê? Porque o mestre Miguel, ele traz a questão do negro. Ele faz o questionamento da questão do negro na sociedade, né? Ele traz realmente fundamentos da capoeira regional, que todo mundo aqui dizia que era regional, mas ninguém fazia os fundamentos da regional. Regional que eu digo do mestre Bimba, que é o criador da capoeira regional.
Quilombola mandingueiro, jogador de capoeira. Mestre Bimba era o rei da Pituba Ribeira. Quilombola mandingueiro, jogador de capoeira. Jogava duro e manhoso, nossa arte verdadeira. Vocês são gaúchos, vocês tomam conta da capoeira gaúcha. Eu tenho que aprender agora a autêntica capoeira. A capoeira mais antiga. E nós, como assim? Aí ele é, eu tenho que aprender a capoeira angola. Primeira oportunidade eu vou a Salvador atrás dele. E ele, encontro ele num terreiro de candomblé, o Bogum, lá na Federação. E aí com ele eu começo a andar em Salvador e aí eu vou em outros lugares que eu não jamais pensei, só com alguém te levando mesmo, que conhece. Aí ele me levou a conhecer a capoeira de Mestre Pastinha. A capoeira é mandinga, é manha, é malícia, é tudo que a boca come. Conheci João Grande, João Pequeno, Curió, Boca Rica. Me levou um outro grande mestre, Mestre Valdemar, o Canjiquinha, o Lua Rasta. E aí começou a aumentar minha visão da capoeira com esses mestres antigos. E logo, logo começamos a fazer eventos de capoeira aqui no Sul, trazendo esses mestres para cá. Então o nosso trabalho todo aqui era de qualificar a capoeira no Rio Grande do Sul a partir do... da autenticidade dos mestres antigos. De estilo angola e regional, aí o capoeirista vai sentar o pessoal da capoeira angola com o pessoal da capoeira regional, e agora tem a capoeira contemporânea e mais algumas coisas estão criando aí. Então na hora de conversar, cada um puxa para um lado e termina ninguém se entendendo, às vezes, né? Pelo pé, rabo de arraia, rapera de chão. Rabo de arraia, rapera de chão. Você não sabe o que pode fazer o negro. Com suas pernas e com suas mãos. Troca a mão pelo pé. Pé pela mão e o pé pela mão. O Mestre Bimba, que foi o grande criador da capoeira regional, ele foi o cara que conseguiu derrubar o Código Penal no tempo do Getúlio Vargas. Tinha um Código Penal que proibia a capoeira dos vadios e capoeiristas. Quando o Mestre Bimba consegue fazer essa façanha de derrubar esse código através de uma apresentação que ele faz para o governador da Bahia na época, ele consegue essa façanha, Getúlio Vargas vai até ele e aí ele libera a capoeira desse código penal. Então o Mestre Bimba, ele fica na história pelo trabalho dele, é claro, né? Mas também por essa façanha dele conseguir liberar a capoeira para a sociedade praticar. Ele é fenomenal. Ele é o Mestre Bimba, criador da regional capoeira. É jogo praticado na terra de São Salvador. Capoeira. É jogo praticado na terra de São Salvador. Na próxima semana, mais sobre a história da capoeira aqui no Nação. Não percam. Até lá.